You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you. Somebody else, who am I to judge? I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the fita de LED com sucesso, graças a Deus, meu marido me ajudou aí, tá? Graças a Deus, tá bem instalado. Aí a gente colocou essas fitas aqui, ó, pra tá, como é que se diz? É fixando melhor, tá? Isso aqui no meu dedo é cola, tá, meninas? Eu tava colando aqui algumas partes da estante, que essas fitinhas aqui, ó, fica soltando, tá? Bom, meninas, então tá tudo ok por aqui, graças a Deus, eu amei. Comentem aí o que vocês acharam, tá? E agora eu vou tá faxinando aqui, ó, essa sala com vocês, vou tá aspirando tapete, sofá, e é isso, meninas, simbora aí de motivação. I bet you think that I should calm down. Thinking everything about you, and that we're good the way we are. Mm-hmm. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't, it's not that.
should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. A thousand times before, can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something. If I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody with someone else if you can't be by yourself? Yeah, I got my problems. Lately I've been fading out, holding. Acabei de limpar, meninas, aqui, ó, a escrivaninha, limpei também ali a estante, aspirei sofá, poltrona. Só que olha só o que aconteceu, meninas, ó. Acabei de quebrar aqui o meu conjuntinho. Mas tem problema não. Esse conjuntinho aqui, meninas, é desse jarrinho aqui, ó. Foi eu mesma que fiz, tá? Aí, tinha até acabado a essência. Eu coloco a essência, ó, e coloquei esses palitinhos. Tava bem bonitinho, ó. Tudo enfeitadinho.
Mas depois eu vou fazer outro. Vou comprar outra tinta e depois eu faço outro. É isso aí, né, meninas? Acidente acontece. Então, vou limpar aqui essa bagunça e vamos continuar aí o nosso vídeo. Waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out waiting for something. E olha só, meninas, chegou aqui um pedido da Shopee. Era uma coisa que eu tava esperando há um tempinho, tá? E eu sempre quis ter isso aqui que eu vou mostrar a vocês, tá? Só que nem sempre tudo que a gente pode comprar assim, né, meninas? Então, chegou o momento certo e aí eu comprei. Aproveitei uma promoção, vou deixar passando aqui o valor ao lado, tá? Vou deixar o link também na descrição do vídeo, se vocês também quiserem adquirir, tá? E já vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha só, meninas. Eu sempre quis ter esse enfeitezinho aqui. E esse já veio assim, ó, com as plantinhas. Eu achei a coisa mais fofa. Achei lindo, lindo, lindo demais mesmo. Olha só que gracinha, meninas. Bem pequenininho, bem de acordo com o que eu esperava. E ele tem de diversas cores. Eu peguei aqui na cor branca, que combina com tudo. Mas tem também o rosa, tem vermelho, tem a cor bronze, tem de várias cores. Mas eu optei pela cor branca mesmo. Apesar de eu gostar muito do vermelho, eu optei pela cor branca porque vai tá aí combinando com tudo. E esse aqui, ó, já é de outro modelinho. Esse aqui ele fica assim, ó, sentadinho. Olha que gracinha, meninas. Olha só. Achei lindo. Aí, como eu quebrei aquele, né, eu vou estar colocando por aqui mesmo. Eu ainda tava vendo se eu ia colocar na estante, no banheiro, mas hoje eu vou colocar aqui na minha escrivaninha, tá? E depois aí eu vou mudando, porque vocês sabem, né, meninas? Eu sempre tô trocando aqui as decorações da casa, da estante, daqui também, da escrivaninha, sempre eu vou trocando. Nunca é uma decoração só pra sala ou só pra... pro banheiro, só pro quarto, não. Do quarto eu coloco na sala, da sala eu coloco na cozinha, assim vai. Então, esse eu vou deixar aqui na minha escrivaninha, tá? Então, simbora aí me acompanhar. Gostaram? Comentem aqui embaixo, tá, o que vocês acharam. Deixei assim. Eu particularmente gostei muito, meninas, mas eu quero saber a opinião aí de vocês também. E aqui na estante, ó, eu dei uma modificada também, ó. Eu coloquei esse jarro, ele tava lá na escrivaninha e eu troquei. Coloquei aí, tá? Mas ainda tô vendo, meninas, se eu vou deixar aí ou não, tá? Eu não sei se eu coloco flores aqui também. Eu tenho flores guardadas, mas eu não sei se eu coloco, se eu deixo assim. Esse outro eu deixei assim, ó. Por enquanto eu vou deixar aí, tá? E aí no decorrer do vídeo, se eu resolver trocar, aí eu troco e mostro pra vocês, tá? Agora eu vou estar varrendo aqui, ó. E já vou também passar pano, tá, meninas? A mesa ainda tá assim, ó, cheia de coisas. Eu vou logo tá tirando aqui, ó, pra tá limpando e levantando as cadeiras, que aí fica mais fácil pra me varrer. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My world on fire.
you're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You say terminei aqui, ó, de passar pano, graças a Deus. Agora só falta pra mim aí a melhor parte, que é a parte da decoração. Da decoração que eu digo aqui do sofá, tá? Colocar também as cadeiras nos lugares, né? Porque a estante e a escrivaninha já estão ok. Olha só, eu separei aqui, ó, os enchimentos, tá? E hoje eu vou estar usando aqui essas capinhas de almofadas que eu acho lindas, lindas demais. Aí, ó, tem essa aí nesse modelo, tem essa outra aqui, ó. Tem essa aqui também e essa. Lindas, né, meninas? E a manta eu vou estar usando essa aqui hoje, ó. E o tapete eu vou estar usando o mesmo, tá? Aquele tapete ali ainda tá limpo, ainda tá com cheiro também do amaciante, então eu vou estar usando ele, tá, meninas? Já vou estar colocando aqui as capinhas nesses enchimentos aqui com vocês, tá bom? Então, simbora! I'm crazy, it's just the way that I get every time that I am with you. To heaven, I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated.
highway, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we're losing. There's something different. E meninas, olha só esse resultado aqui, ó. Maravilhoso. Vocês não fazem ideia, meninas, do quanto que eu estou feliz aqui com essa transformação aqui da minha sala. Essa fita de LED que está aqui atrás, ó, da TV, era algo que eu já queria há muito, muito tempo mesmo. Mas sempre tem a hora para cada coisa, né, meninas? Aqui, ó, no vídeo não tá mostrando tanto, até porque tá de dia, tá? Mas ela tá linda. Eu coloquei, deixei aqui na cor branca, tá? E amei, amei demais mesmo. E agora aqui de última hora resolvi colocar essas flores, tá? Aqui nesse jarro. Esse jarro eu já tenho ele faz muito, muitos anos mesmo. E eu gosto muito, né? Até porque ele é vermelho, é uma cor que eu gosto demais, tá? Em breve, com fé em Deus, vai ter mais novidades aqui nessa sala pra vocês. E olha só, meninas. Deixei aqui essa manta que eu gosto demais, né? Ela é nesse tom claro. E essas capinhas de almofadas. Faz pouco tempo também que eu comprei ela. Eu comprei até para fazer o tour pela casa. Eu vou deixar também aqui na descrição. E eu gostei muito, muito, muito mesmo. Porque tem essa pegada aí mais clarinha, né? E deixei aqui, ó, o meu tapete bege. Tá, eu gosto demais também desse tapete, meninas. Eu tenho vermelho e tenho marrom, mas esse aqui é o que eu mais gosto atualmente, né? Antes eu gostava mais do vermelho, mas hoje eu tô gostando mais dessas cores mais clarinha. Aqui, ó, na mesa eu deixei a minha orquídea, que eu acho linda também. E aqui ficou assim, meninas, ó. Deixei assim. Eu tô achando que tem muita, muita coisa aqui. Mas por enquanto eu vou estar deixando assim, tá, meninas? E aí, ao longo da semana, se eu ver que eu vou querer trocar, eu troco e gravo e mostro tudo pra vocês, tá? E ficou assim, meninas, a minha sala. Depois eu vou também estar trocando aqui a estante de lugar. Porque por trás ali da estante, ó, tem um quadro bem bonitinho. Só que já fazia tempo que essa estante tava ali, tava desse lado, na verdade, eu queria muito trocar. E aí, no aniversário do meu filho, eu fiz a decoração aqui, né? Na verdade, eu fiz nessa parede mesmo, porque eu sempre fazia nessa, né? E aí, acabou que ficou aí a estante, tá? E é isso, meninas. É, mas eu tô querendo muito, muito mesmo trocar ela por causa do quadro. Aí eu tô vendo se eu vou trocar ou não. Se eu trocar, eu mostro tudinho aqui pra vocês, tá bom? Comente aqui embaixo o que vocês acharam aqui do resultado da minha sala, tá? A área de ventilação eu não mexi, tá, meninas? Ó, tá assim. No último vídeo eu lavei ela,
tá? Então eu não mexi aí, tá bom? E é isso, graças a Deus, tudo ok por aqui. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Goodbye. You know we had our problems, so now.